Vocês sabiam que fizeram uma pesquisa aqui com os brasileiros? Sabe o que o brasileiro mais procrastina? Saúde! É isso mesmo. Que a pessoa que mandou minha saúde não especificou se é uma doença, se a saúde tá ruim, o que é. Mas no contexto geral, para todos vocês, quando a gente fala, ah, saúde em primeiro lugar, a gente tá sendo hipócrita. Porque não tá no seu quadro de prioridades. Tá tão afobado com problemas do dia a dia, vida, isso, aquilo, e vai desgastando e come mal e dorme mal, e isso, aquilo. Cadê a prioridade na saúde? Sem saúde você não vai cuidar dos seus filhos, da sua família. Sem saúde você não resolve seus desafios, não realiza seus sonhos, não vai viver para ver seus netinhos. Então, saúde deve ser uma prioridade. Mas a gente precisa ajustar isso de forma interna para que a gente possa realmente começar a agir. Porque senão você fica falando para todos os outros, ah, em saúde em primeiro lugar e tá por último. Essa frase, essa resposta me mostra algo sobre a pessoa que enviou, que ela tá numa fase que já tem autoconsciência de qual é o maior desafio. E as pessoas não param para pensar, refletir. Sempre o problema são os outros, a situação, a vida, porque meu pai, porque fulano, porque meu trabalho, porque isso. Realmente. Geralmente o ser humano é o pior inimigo dele mesmo. Porque não se conhece, não se desenvolve, não cuida das emoções, não cuida dos traumas, não cuida dos distúrbios, dos vícios, dos péssimos comportamentos, da falta de perdão. Então, autoconhecimento. A gente se conhecer, se desenvolver e a gente estar tá bem com a gente mesmo é a parte mais importante. Então, parabéns, porque você está numa fase que muita gente não tá. As pessoas acham que sempre os problemas e os desafios são externos, mas tá aqui, ó. Fico feliz de encontrar aqui na caixinha alguém que eu já consegui ajudar. Muito obrigado pelo feedback. Que bom, continue evoluindo, vivendo sua vida intensamente, feliz, equilibrada. Essa jornada de evolução é contínua até o resto das nossas vidas. Estudar, evoluir, aprender com os erros, adquirir conhecimento, buscar propósito e ser feliz. Obviamente, eu estou respondendo aqui as perguntas baseado em uma frase que vocês conseguiram colocar na caixinha. Então, não sei as condições externas, se tem algum problema, isso, aquilo. Mas bora focar em solução. Eu sempre falo, foca na solução. Não adianta ficar sentado, chorando. Bora, foca na solução. O que dá para fazer? Você está com baixa autoestima, tá acima do peso? Bora eliminar esse peso. Bora, eliminar. Perder não. Aí eu perder, vai achar. Quem perde, acha. Então, bora eliminar esse peso, criar um plano de ação. Óbvio que tem aspectos emocionais, comportamentais, tem gente que tem compulsão alimentar, gerado por uma defesa do subconsciente, porque foi condicionado, isso, aquilo. Mas a primeira coisa é estratégia. Bora focar em solução, tá? Porque isso tá atrapalhando, atrapalhou o seu ano, foi um dos maiores desafios que você teve. Seu pai faleceu recentemente, eu não sei quando foi, porque não tenho detalhes. Meu pai também faleceu, mas era muito novo. Só que assim, a gente precisa lidar com essas circunstâncias da vida. E você vai conseguir. Muita gente tem essa percepção que ansiedade, depressão, transtornos psicossomáticos, psicológicos são frescura. E tá longe disso. Você acha que se fosse uma frescura, depressão levava ao suicídio e matava tanta gente? Dependendo do grau de ansiedade, também pode trazer pensamentos suicidas? Então, falando aqui para vocês saberem que saúde mental é coisa séria, doenças, transtornos psicossomáticos é muito sério. E a gente precisa dar prioridade e foco na nossa saúde física e mental. Falei sobre nos últimos vídeos que eu postei no feed, continuo falando aqui para vocês. Ansiedade. O Brasil é o país mais ansioso do mundo e o quinto mais depressivo. A gente vai lutar contra isso, a gente vai resolver. Mas precisa querer resolver. Ah, mas você acha que eu não quero, porque é um problema? As pessoas falam que querem, mas não se mexem para isso. Esse é um ponto importante. Precisa ir atrás para resolver. E obviamente existem vários níveis de ansiedade. Pode virar uma crise, pode virar uma crise de pânico, pode acarretar em outros sintomas, outras coisas. Mas o importante é, eu sei que eu tenho problema. Está no nível de consciência, eu sei que eu tenho, porque muita gente nem sabe que tem um problema, tipo, só vai vivendo. Então, sei que tem um problema. Agora eu preciso resolver. Como resolver? Qual que é o melhor caminho? A gente consegue ressignificar e condicionar, ensinar o cérebro. O cérebro é ultramoldável até o final das nossas vidas. Então você consegue aprender estratégias mentais, entre outros fatores. Tem gente que precisa de uma terapia muito mais profunda, aí a gente usa hipnose e outras ferramentas para isso. Mas, como eu disse aqui no contexto de uma frase, não sei o todo. Estou dando um panorama geral do como podemos agir, resolver e o que você deve fazer para caminhar diferente em 2024.
Porque eu perguntei os maiores desafios que vocês tiveram este ano, que impediram vocês realizar os sonhos, os objetivos de viver, de ser feliz. Eu vejo a idade e a foto dessa pessoa que me mandou e eu fico completamente triste, decepcionado. Como os pais conseguem destruir a vida dos filhos? O que vocês acham que eu falo tanto sobre criação de filho, programação do cérebro, saúde mental, crenças? Tem gente que acha que é besterol, esse negócio de desenvolvimento pessoal, esse negócio de terapia, esses papos de coach. Ai, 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 muito triste receber de uma criança um feedback desse, que ela sabe que os pais colocaram na cabeça dela que não tem capacidade, que ela é ruim. E vocês acham que eu posto vídeo sempre dando sugestão positiva pro Jake? Porque eu tô programando e condicionando. Dá pra ressignificar isso, dá pra mexer, mas eu vou deixar um alerta pros pais. Na primeira infância e na segunda, do 0 aos 6, depois dos 7 aos 14, vocês estão programando o cérebro da criança. Instalem programas positivos pra que não gerem adultos fracos, cheios de trauma, cheios de crença limitante, cheios de problemas. Agora, pra você que mandou esse feedback em relação aos seus pais, você ainda tá numa fase muito moldável. Seu cérebro tá, sim, evoluindo e vai evoluir muito rápido. Então saiba que tem como ressignificar, tem como melhorar. Você precisa alimentar sua cabeça e cérebro de coisas boas. Então filtre muito bem o conteúdo que você assiste. Vá atrás sobre crenças. Isso que instalaram na sua cabeça é uma crença sobre você. Abalou sua autoestima, colocou uma crença de incapacidade. Mas você vai provar para si mesmo e se alimentar de coisas boas, de coisas que prestam. Você tem acesso a todo o conteúdo hoje na internet. Continue me acompanhando também, que sempre estarei falando sobre isso. Mas procure sobre crenças. Você vai confrontar essas crenças e você vai evoluir. E a gente vai ressignificar isso. Vai dar tudo certo. Vai ficar tudo bem. Medo do novo. Bora ressignificar isso aí. Você não tá empolgado? Novas aventuras, nova cidade, recomeço. Eu veria assim. Então é uma questão de perspectiva e percepção da sua cabeça. Aproveita cada passo dessa jornada. Se você já decidiu, já mudou de cidade e vai começar do zero, que seja uma aventura divertida, legal. Explorador da natureza, explorador de novas aventuras, de novas pessoas, novos conhecimentos. Isso faz muito bem pra cabeça. Sabia? Mudar de cidade, mudar de lugares, ambientes. Você vai desenvolver adaptabilidade, novos talentos, novas experiências, conhecer novas pessoas. Vai ser algo incrível. Ressignifica. Esse momento que você tá falando, eu estou bem pensativa, pensa no que eu falei. Tá bom? Reflete sobre isso e vai ser incrível. Faça ser incrível. E é comum as pessoas travarem por causa do medo. No livro do Napoleão Hill, chamado Mais Esperto Que o Diabo, uma entrevista com o diabo, uma epifania que o autor tem, mas ele mostra muitas verdades sobre a sociedade. Isso foi escrito em 1932. Ser humano, ele é alienado e trava por causa dos medos. 6 grandes medos que ele cita. Medo da miséria, julgamento, crítica, fome, medo de muita coisa. Aí o ser humano trava. Aí tem medo de tudo. A gente é condicionado a isso? É condicionado a isso. Depende da infância. Aí toda hora o estímulo, você vê noticiário, você vê internet, você vê aquilo, é tudo. Ai, desgraça. Ai, roubo. Ai, assassinato. É isso, meu Deus do céu. O tempo todo. Aí o pai e a mãe, quando vai criar o filho, cria com muitos medos. Cuidado, isso é perigoso. Então, medo é uma coisa que a gente precisa buscar vencer. Não vencer. Eliminar. Óbvio que o medo, em certo nível, é uma proteção do nosso corpo, do nosso cérebro. Mas vamos eliminar isso aí em 2024. É muito comum a gente ver gente travada na vida por causa da opinião dos outros. Esses outros que nem se importam com você não vão realizar teus objetivos, teus sonhos, não vão cuidar da sua família, não vão fazer nada por você, não vão nem no seu velório, não fazem questão de você. Então por que você dá tanta bola? Esse medo de críticas e julgamentos, que é a base de muitos problemas da sociedade, precisa ser algo vencido. Você precisa criar consciência e mecanismos mentais para simplesmente desligar e girar a chave. Não importa a opinião dos outros. Por isso que eu fiquei 4 anos de boa, vivendo a minha vida, feliz, curtindo meu filho. Por quê? Não vão ajudar a resolver os meus desafios. Não vão cuidar dos meus avós. Não vão pagar minhas contas. Não vão criar o Jake. E se criarem, vão criar mal. Mas o ponto é, para de ligar para a opinião dos outros, para as críticas. Ninguém vai fazer nada por você.
Eu vi aqui que muitos de vocês tiveram bastante dificuldade em conquistar os sonhos desse ano, por medo de falhar, por deixar a ansiedade tomar conta, por não saber lidar com as situações e consigo mesmo, mas tá tudo bem. Um dia eu já vivi isso e faz parte, mas a boa notícia é que existe uma solução para deixar para trás tudo que passou e começar 2024 com o pé direito, com a mente leve, coração tranquilo, com o direcionamento certo para transformar esse ano novo no seu momento de mais conquistas. Eu tô pensando aqui em fazer um bate-papo, uma aula para vocês, falando sobre desenvolvimento pessoal, dando conselhos, explicando sobre a sua própria mente, para que vocês consigam aproveitar o máximo do seu potencial e viver coisas incríveis no próximo ano, tirando essas barreiras internas que estão te pedindo. Se eu fizer, vai ser algo gratuito, transmitido online mesmo, porque a minha intenção é realmente ajudar. Então responde aqui quem quer que eu faça essa aula, e se a maioria mostrar que quer, eu vou dar de presente de Natal para vocês. Responde aqui.